buscou de volta aquela ideia do se tu lutas, tu conquistas e mudamos para vida breve em função de tudo que houve. Mas o nosso objetivo inicial, ele continua sendo de hoje, que é resgatar crianças e adolescentes das ruas e fazer tentativas de mudar a trajetória deles. Sabemos do impacto do que a gente faz, porque nenhum desse universo de alunos ao longo desses 10 anos foi parar em casa de acolhimento ou fases, então a gente tem plena consciência de que a ideia funciona. Experiência única e é um trabalho que está dando resultado, né? E que só tende a melhorar e que eu pretendo sim continuar com tudo isso para melhorar gerações futuras.